Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. E hoje galera, a gente vai jogar um jogo Subway Surfers, que é um jogo que tá muito famoso nesse ano. E galera, a gente vai jogar pegando moedas e depois a gente vai fazer o no coin, galera, que não é para pegar moeda. Então, bora começar. Mas primeiro, se inscreva-se no canal, deixe seu like e bora pro vídeo. Então bora começar. E começou, vamos lá. A gente tem que pegar as moedinhas, galera. Ah, mano, eu não posso pular. Meu Deus. Ai, meu Deus. Boa. Eu até agora só peguei uma. Meu Deus do céu. Eu tô achando que eu tô no coin. Não sou muito bom no coin, galera, mas tá bom, bora lá. Ah não, mano. Meu Deus, eu tô achando que eu tô no coin. Mas tá bom, vamos. Eu só paro quando eu morrer. Só paro quando eu morrer. Nossa. Nossa, boa. Boa, fiz a burla. Ah, mano, não pode pular. Já esqueci que eu não tenho prancha mais. Só se eu tiver 300 moedas. Eu não tenho nem 300. Eu faço... Ah, perdi. Não. Ah, galera, que pena, galera. Nossa, quase a gente ganhou, pô. Ah, mano. A gente conseguiu 16 moedinhas. Mas, galera, bora lá. A gente tem que tentar de novo. A gente tem que conseguir. Tá, bora de novo nas moedas, depois a gente fala no canto. Depois disso eu prometo que a gente vai fazer. Tá bem, vamos. Ah não, já morri. Agora vou usar o negocinho. Não, essa não valeu não. Pronto, agora vamos. Ó, até agora estamos com 0, hein? Até agora. Ah, me ferrei muito. Não me ferrei. Nossa, tá quase falando coin, galera. Boa. Tá até bonzinho no coin. Assim, não tão bom, mas aqui é decepcionante. Mas até agora são moedinhas, mas no coin. No coin eu vou sofrer. Ai, quase. Bora, galera. Meu objetivo é conseguir pelo menos 30 moedinhas. Galera, se inscreve no canal. Inscreve-se no canal do meu canal secundário, que é o Gustavo Vlogs, tá, galera? Agora, galera, a gente vai jogar no coin. Então se inscreve lá, tá, galera? Saiu um vídeo lá ontem. Então bora no coin. Ó, no coin, galera. Não tem brincadeira. Pô, comecei bem. Não tão bem, né? A galera. Fica por lá. Não! Morri. Galera, mano, quase eu fiz o no coin. Nossa, mano, foi quase. Eu já fiquei, acho que 30 segundos sem pegar a moeda. Boa. Deixa eu ver ali. Calma. Até agora é nada. Bora. Boa, burla. Vai. Não tem moeda. Boa. Agora não. Não! Nossa, que... Mano, quase! Meu Deus, galera, sou muito bom. Só que eu pego muita moeda. Tá, galera, bora pra mais um. Bora lá. Agora a gente vai pegar moeda. Não, bora muito. Ah, não. Não é, mano. Ah, mano, é muito difícil. É muito difícil mesmo. A gente conseguiu no coin. Mas é porque eu sou iniciante. Eu nunca fiz um coin na minha vida praticamente. Eu só ficava pegando moeda. Agora vamos pegar moeda. Vai. Não quero pegar moeda. Tá, eu errei aqui, galera. Mas agora a gente vai. Bora. A gente tem que pegar bastante moeda. Agora eu não ligo pra no coin nada. Aí, boa. Ó, jetinho. Muito bom. Aí, ó. Agora a gente pega muita moeda. Aí, já conseguimos nosso objetivo.
Pra quem faz um coin, isso é horrível. Ah, mano, eu não posso pular. Quer dizer, isso não é pulo, né? É só pra pegar prancha. Olha lá, galera, estamos conseguindo. A gente tem que ficar atento no negocinho. Se fosse um celular, velho, era pra player. Deixa eu pegar as 1000 moedas. Não! Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Nossa, peguei quantos? Olha, 672. Assim, tempo. A gente ficou 111. Bora de novo, bora. A gente tem que conseguir pelo menos 200. Antes mais. Bora lá. Aquela a gente foi muito bobeira, velho. Boa. Boa. Caixinha surpresa. Já peguei uma caixinha surpresa. Boa. Ah, mano, eu já sou muito acostumado, velho. Com 5 anos já jogaram esse jogo, mano. Bora. Agora eu tenho 10. Faz 5 anos que eu jogo esse jogo. Bora lá. Ah, mano. Boa. Boa, mano. Que burla. Agora a gente tem que ficar prestando muita atenção aqui. Que essa é a parte muito difícil. Ah, não. Eu já quero... Aqui que eu me complicava, velho. Boa. Isso. Boa, velho. Boa. Boa, passando. Passando muito bem. Galera, estamos conseguindo. 68. Até agora. 71. Não! Nossa, quase morri. Galera, quase morri, galera. Boa, aqui garante nossa vida. Ih, agora é aqui de novo. Mas vamos ficar aqui pela calçada que é melhor. Boa. Tamo indo bem, tamo indo bem. Ai, de novo aqui. Agora tá ficando muito rápido. No modo turbo. Boa. 132. Já passamos da última. Não! Boa. Eu me ferrei. Não me ferrei. Ai, eu achava que os caras estavam vindo. Velho, boa. Galera, a gente tá indo muito bem. Boa. Caraca, mano, a gente tá conseguindo. Boa. Não. Ai, meu Deus do céu, mano. Meu Deus, mano. Caraca, que burla. Meu Deus, mano. Caraca. É isso. Agora a gente vai conseguir. Meu Deus, tá muito rápido. Caraca, mano. Meu Deus, tá muito rápido. Meu Deus, magia que eles... 0! Ah, mano, eu ia zerar o semestre. Galera, tá muito rápido. Deus. Ganhamos um negocinho. Eu nem sei o que é. Eu lembro desse negócio, mas não é muita coisa. Nossa, 2177 a gente ficou no tempo. A gente conseguiu 249. Ótimo. Agora, galera, eu acho que a gente pode fazer um no coin. Agora eu acho que a gente pode fazer um no coin. Ih, agora aqui vai ser difícil, né? Nossa, quase. Aí é muito difícil de fazer. Bora lá. Bora lá. Não. Ah, mano. Meu Deus. Eu não consigo, velho. Vou conseguir, galera. Bora de... Ó, nova meta. De conseguir 300 moedas. Ó, score. 2177. A gente tem que ir a mais. 2177. A gente tem que ultrapassar. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, Super Surfers. Sou pro player. Poxa, até agora... Ai, eu tava zerado, velho. Tava zeradinho. Eu ia dizer que eu tava no... Mas tudo bem, vai. Nosso objetivo é 1177. 2177. Ó, 500 mil coins, hein? Não, 500 coins. A gente pegou várias moedas. 500 moedas, né?
Isso eu tava só com 16. Boa. Bora. Boa, muito boa. Já estamos no 500. Bora lá, galera. Se inscreva-se. Inscreva-se no canal. Boa, cara. Nossa, gente, é muito bom, mano. Nossa, quase morri. Boa. Não. Nossa. Aqui é muito bom, mano. Jogar no computador, a pessoa não move os dedos tão rápido. Só fica pegando no teclado aqui. Mal fácil. Easy. Pega mais a caixinha. Vai lá, galera. Calma. Boa. Isso. Vai ficar muito tempo, galera. Já estamos em 1000. Já passamos, acho. Não passamos. Boa, pegamos o jato. A gente tá no 1247. Já passamos, acho. Acho que já passamos. Acho que já passamos. Nossa, galera, que coisa legal. Faz tempo que eu não jogo Super Surfer, agora eu tô jogando muito. Ó, já chegamos. Ai, mano, eu pulei. Eu já. Chegamos em 200, galera. Tudo se foi certo. Ó, já pegou o jatinho pra pegar as moedas. É brabo. É brabo, mano. Já tá ficando rápido. Boa, galera. E já tá batendo muito recorde, galera. Nossa, mano, mais uma caixinha surpresa pra salvar nossa vida. Isso. Nossa, mano. Nossa, muito boa. Ai, mano, quase morri. Vai. Boa. Velho. Meu Deus, muita coisa. 300 moedas. Incrível, cara. Meu Deus. Mano. Tá muito rápido. Meu Deus, galera. Nossa, isso, cara. Meu Deus. Aí, fica aqui. Boa. Não, mano. A gente ficou muito tempo, galera. Eu acho que a gente já ficou mais de 1 minuto. Galera, a gente conseguiu uma prancha. Aquele skate, não sei o que é. Skate voador. Mais uma caixa de surpresa. E mais um skate voador. 3, né? Então totalizando 6. 9 agora. Nossa, a gente pegou 3 caixas surpresas. Nossa. 3.085, galera. Nossa, muita coisa. Bora mais um. Vai lá, galera. Agora eu quero bater. Mano, foi muito rápido aquela, mano. Não dava, não. Vou pegar isso aqui. Ótimo. Aqui, ó. Respeita o pai. Melhor jogador de Subway Surfers. Pra pegar moeda. Não! Morri. Velho, tá muito difícil. Essa foi horrível. Bora de novo. Vai lá, galera. Não desisto. No outro episódio a gente faz no corre. Eu vou treinar muito, porque eu sou muito ruim ainda. Vou ver uns vídeos pra conseguir, né? Vamos lá. Ó. É muito bom, mano. Fazer muito isso no celular. Quando eu era criancinha. Aí, eu ficava muito irritado quando o trem caía em mim. Não. Eu ficava muito irritado mesmo. Pelo amor de Deus. Boa. Vai lá. Bora lá, galera. Vai lá. Isso. Boa. Ah, não. Boa. Vai lá. Boa. Aí, galera. Chegamos nem na metade, mano. Isso aí. Boa. Já passamos aquele 2.177. Era 2.000, né? Ah, tá. Agora que eu percebi. Eu dizendo que já tinha passado naquela hora. Vamos lá. Vai lá. Isso. Boa, cara. Tá muito bom.
isso? Vai lá, bora lá. Bora. Bora lá, galera. Boa. Mano, eu sou muito bom no coin. Subway Surfers. Meu Deus, não tô nem falando no coin. O cara dizendo, sou muito bom no coin. Não, cara. Pelo amor de Deus. Ah, vou começar. Ah, meu Deus. Tá, 3.847. Foi muito. Caraca. Eu só tô batendo recorde. Então bora. Eu quero chegar aos 400 moedas. Imagina. Oxe, quando eu chegar nisso, velho, acho que vai estar muito rápido. Oxe, vai estar muito. Ah, mano, nossa, que burla. Nem se for burla, não sei. Mas, mano, o que é isso? Boa. Sai do cara. Boa. Essas burlas eu tô aprendendo as burlas. Vamos lá, pegar a caixinha surpresa. Bora lá. Bora, isso, boa. Boa, galera. Boa, mano. Vai lá. Não! Mano, tá muito difícil. Galera, tá muito difícil. Nossa, mil moedas. Nossa, 2.000, mano. Eu acho que eu já consigo, galera. Não, acho que eu não consigo, mas eu tô perto de... Ah, não, já posso comprar, ó. 7. Alguém já pode comprar? Ah, pode ser 7. Mas aqui eu quero. Aqui também. 7.000? Nossa, muito caro. 12. 2.000? 12.000. Essa daqui é R$15, muito barato. Eu vou comprar. Mas eu vou, é claro, no nosso Super Surfer, o nosso protagonista. Eu gosto dele, gosto desse personagem desde de 5 anos atrás. Porque agora eu tenho 10 anos, né, galera? Agora eu vou fazer 11 nesse ano, eu acho. Vou fazer 11 anos. E eu tô bem ansioso. Eu queria, como presente de aniversário, né, galera? Uns 20 inscritos, né, pô? Presente de aniversário, né, pô? Esse ano a gente tá tão... Assim, eu tô dedicando aos vídeos, né? Tô muito dedicando. Tô dedicando muito aos vídeos pra vocês, galera. Tô dedicando muito pra vocês. Então, por favor, um presentinho de 20 inscritos, por favor, né? Bora lá. Tô muito concentrado, galera. Por isso que eu não tô olhando pra câmera. Porque, assim, velho, eu tô muito concentrado. Boa. Foi ótimo. Vou deixar essas moedinhas mesmo, porque o trem já tá vindo. Boa. Bora lá. Galera, tá muito bem. Vamos, boa. Nossa, mãe, tinha muito pro player, galera. Tinha muito pro player. Mano. Agora. Não. Boa. Boa de novo. Boa. Tô concentrado. Boa. Concentrado. A gente tem que ter. Tô muito concentrado, galera. Pelo amor de Deus. 150. Ó, estamos 161. Eu não posso olhar pra nada, galera. Só tô concentrado na tela. Porque, véi, a gente pode morrer agora. Parei mesmo. Devia ter pegado o jetinho, galera. Mas eu tinha ido no trem. Então não ia fazer de nada. Vai. Agora tá indo bem rápido. 5.000! Galera, 5.000! Meu Deus, galera. A gente bateu muito recorde. O recorde era muito pouco. Agora era 3.000, acho. Agora é muito, galera. 6.000. Levou. Bora. Agora aqui é a parte mais rápida. Nossa, mano, tá muito rápido. Meu Deus, eu não morri. Meu Deus, mano. Coisa insana. Meu Deus, cara. Caraca, eu sou o rei dos Super Surfers.
Meu Deus do céu, galera. Pelo amor de Deus. Acaba, pelo amor de Deus. Não! Meu Deus! Tá muito rápido. Eu não tô aguentando. Fica. Ai. Isso. Não. Vai. Não, mano. Meu Deus, mano. Mano, a gente tá muito bom, velho. A gente ficou muito bom. Caraca, mano, pelo amor de Deus. Ai, mano. 8.600. Que é isso, galera? A gente é muito bom. Que é isso, galera? Não, galera, já tá bom. Nossa. Não, minha mão já tá doendo, galera. Pelo amor de Deus, essa foi muito mesmo, galera. Caraca, mano. Meu Deus, mano. Foi muito rápido. Se não fosse isso, eu ia até mais. Agora a gente tá com 1.911 moedas. A gente conseguiu 338. Galera, pelo amor de Deus, galera. Pelo amor de Deus. Olha aqui o Top Run. O Top Run. A pessoa que tem mais, assim, a correria mesmo, tempo, é Itani, que tem 999.999. Imagina uma pessoa fazer isso. É o máximo do jogo. Galera, eu acho que daí não. O cara tem que ser muito pra play. Imagina que eu não corre, velho. Não corre. Aqui, score 8.603. Tá bom, até. Tá bom. Tá bom até. Agora, galera. Bora só mais uma e acabou. Bora só mais uma e acabou. Eu sei que eu disse que tá doendo a mão, mas tudo bem. A gente tá conseguindo. Se eu morrer, o vídeo acaba. Imagina. Se eu morrer, o vídeo acaba. Sem falar nada. Fala, tchau, galera. Nada. Se eu morrer, o vídeo acaba. Se eu morrer, o vídeo acaba. Boa, galera. Tô muito concentrado. Já tá em 1000, né? Não! Puxa vida, velho. Ah, mano, que mentira, velho. Ah, mano, que é isso, mano? Eu disse, se eu morrer, o vídeo acaba. E a gente morreu. E assim, vai acabar o vídeo agora. Então, galera, espero que vocês tenham